Vinícius, entrou lá dentro de casa. Corre, Vinícius, corre, Vinícius. Chegou uma pessoa dentro de casa, não sei quem foi não, Vinícius. Tu não vai fazer nada não, é? Tu não é o homem da casa não, é? E por que tu dorme com a cama toda dessuarrada? Hein? De dormir. E vem cá, o lençol da cama fica onde? É no chão, é? Olá, ele não bota o lençol na cama, ele é do contrário, ele dorme no seu lençol.